Bolsonaro rebate Ivete e Abreu. Acabou aquela teta gorda deles. O presidente deu declarações durante a entrevista coletiva nesta quarta-feira. Durante a entrevista coletiva nesta quarta, Hospital Vila Nova Star, em São Paulo, o presidente Jair Bolsonaro falou sobre a Lei Rouanet e voltou a destacar que acabou a mamata. O chefe do executivo frisou que o objetivo do governo é ajudar artistas em começo de carreira. E rebateu ainda ataques da cantora Ivete Sangalo e do ator José de Abreu. Estamos mexendo na Lei Rouanet. Quando entrei no governo, o limite para artistas era de 10 milhões por ano. Eu passei imediatamente para 1 milhão. Conversando com o Mário agora, vamos passar nos próximos dias a 500 mil. Queremos atender aquele artista que está começando a carreira. E não figurões ou figuronas, como a querida Ivete Sangalo. A Ivete Sangalo está chateada. O Ted Abreu está chateado, porque acabou aquela teta gorda deles de pegar 10 milhões da Lei Rouanet e defendeu o presidente de plantão. Não quero que me defendam, quero que falem a verdade ao meu respeito. Fizemos muita coisa, declarou o presidente da República, Jair Bolsonaro. Vou trazer o vídeo para vocês aqui, mostrando a verdadeira face de Ivete Sangalo. É importante você compartilhar ao máximo. E é claro, Rede Globo, essa imprensa podre, jamais vai divulgar isso aqui para vocês. Bye, guys.